Para manutenção em Santa Felicidade. Ei, Davi. Olha que linda cascata aí, ó. Acabei de fazer ela. Os plantas. As plantas ornamentais, as vegetaçõezinhas. Um galho de árvore, me estou decorando com essas cambucas, que é cheio de água, né? Vai jogando. Com manutenção, simplicidade, hidráulica, elétrica, jardinagem. 17 anos em Santa Felicidade aí, ó. Serviço bem feito, cliente satisfeito. Não é o jardim do prefeito, mas foi bem feito. Cada d'água. Enfim, precisando. 9956-7095. Santa Felicidade, Rei Davi. Santa Felicidade e Manutenção, Rei Davi. Valeu, pessoal. Fica com Deus. Precisando, chamei. Elétrica, hidráulica, de tudo um pouco.